Fala galera, estamos começando mais um Pix Podcast. Eu sou o Del, tudo bem com vocês? É hoje, vocês estão vendo que tá um pouquinho diferente aqui o um negócio, né? Chamei o meu amigo Zezé Macrax aqui para me ajudar é, nessa entrevista aí. especial e temos aqui também o Claudinei Quirino, tudo bem, Claudinei? Tudo bem? Boa noite a todos. É isso aí, galera. Ô Claudinei, eu gosto que o meu convidado se apresente. Fala pra gente, quem que é o Claudinei Quirino? Bom, Claudinei Quirino, né? Boa noite a todos de novo. Claudinei Quirino é uma pessoa... É comum, né? Eu, eu sempre gosto de falar, todos os lugares que eu vou, que o pessoal ele, ele sempre me veem como atleta, né? Que a vida inteira eu fui atleta. O pessoal acha que eu tenho superpoderes, que eu nasci diferente de todo mundo, <laughs> aquela coisa toda. Então eu sou uma pessoa simples, igual a todo mundo. E... Às vezes eu acho que só tenho um pouco mais de vontade do que umas pessoas, mas assim, simples. leva uma vida simples com a minha família, com meus irmãos. É, tenho esse sotaque caipira, né? Sou bem do interior mesmo aqui e adoro a nossa região. É, esse é o Claudinei, uma pessoa simples. É isso aí, é isso aí, Claudinei. Claudinei Quirino. Claudinei, eu vou fazer uma pergunta meio indelicada, assim, até parte... O... Não, <laughs> não, mas é... é hoje você está com quantos anos? Hoje eu fiz 52. Hoje? É, não, hoje ah hoje, tá, hoje você está com é, 52. Hoje é de novembro. Ah, é a mesma é. idade de mim, então. E, e, e você começou lá na década de 90 mesmo, a, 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 despontar. a despontar mesmo, foi na década de 90, né? Eu vi até que é, você foi para Sydney, na Austrália, é isso? Sim. Atenas, na Grécia Atenas também? É... Sim. Caramba, que legal, cara. É, assim, se for contar todos os países, né? eu, eu Uma vez eu contei, né? Não, não eu, né? E mulher, que sabe que a mulher gosta, tem mais detalhista do que o homem. É. né Eu fui para 43 países. 43, 43 países. É. Caramba. E sempre despontando ali? Assim, sempre, eu, eu sempre fui assim hum. para competir. Entendi. Eu não, eu ali na, em san Santiago, eu sempre ia lá para competir, também ficava ali uhum. treinando. E na Holanda também. A Holanda. Eu fiquei um tempo ali na Emir, em Uden né? Ali perto de Roterdã. Roterdã. Eu ficava ali também treinando. Então, quando eu não tinha nada para fazer ali, acabava a temporada do Brasil. Eu ficava ali treinando e dali eu ia competir as competições ali no Europa. E quando você ia para fora, porque a gente tem um clima aqui diferenciado, né? Nós temos um clima tropical. A Holanda é muito frio. Frio, eu já peguei neve, né? <laughs> É, tem alguma diferença no, no, no desempenho do atleta quando pega um, uma situação dessa, igual a Holanda, que você já pegou até neve? Tem. Eu, o que, que acontece? Quando eu estava ali na Holanda, eu estava competindo em alguns meetings, né? meetings que a gente fala nada mais do que é competições. Então eu chegava sempre ali um, uma semana antes, não, não fazia aquela ah, entendi, entendi Aí já ia competir, claro que tem. Você estranha muito, é. principalmente no clima, e o brasileiro tem aquela coisa: a comida. A comida, é. a comida todo mundo falou no Brasil tem arroz feijão carne ovo é gostoso eu é gostoso você, você se vira é. Mas lá fora é dificilmente você acha isso é. quando você acha um feijão um feijão enlatado. quando é. você acha um arroz o arroz não fica igual o nosso exato então a gente se atrapalha um pouco com isso agora quando você vai para uma Olimpíada ou um campeonato mundial para fora aí você chega um mês antes aí você Entendi. faz a climatização ah, você fica tá. ali fora das competições normal ou não você já chega ali e vai. Já chega chegando descansa já. Você descansa um, dois, três dias <laughs> e vai competindo. Mas o, o normal é chegar 30 dias antes para poder se habituar com, com o clima ali, né? E, e até mesmo com a comida, né? Porque a a comida, comida, a alimentação. Repente, é, você está comendo alguma coisa ali, e você passa mal, você não se adaptou direito. Entendi. Então isso é bastante importante. Eu mesmo, quando eu ia viajar, a, agora está mais difícil, né? Mas antigamente eu levava principalmente feijão. Ah, tá. Levava feijão, levava leite condensado. leite condensado, né? Quem não sabe para atleta, é, é muito bom. É. Porque você tá com fome no meio do dia, tem alguma coisa ali, uma, duas, três colheradas ali. Sim. É uma energia rápida. Exatamente. Até no, no meio da competição. Antigamente é. tinha latinha, hoje, hoje tem. Hoje a, tem, os, os, as tem as caixinhas, né? Ali, tem É. O partner, é. fala. É. Ali é ótimo. Você perde e já guarda ali, Ah, que lindo. legal. Vou começar a comer mais leite condensado é, a, leite a partir de, condensado, de agora. É goiabada, é bananinha também, muito bom. Bananinha? Bananinha. Bananinha, essa bananinha açucarada. Ah, é? É, de energia rápida ali. Eu já até, já até cheguei a levar rapadura. Assim, rapadura aqui na nossa região não tem tanto, né? É, Mas é. eu gosto. Mas quando eu aprendi também, comecei a comprar rapadura. O nível energético desses Sim. alimentos é bom. Assim, o... de, é de... de... Rápido, é rápido, né? Pra poder. Isso, dá uma energia rápida ali pra é. você estar tá precisando de um lugar ali, você não tem o que comer entendi, rapidinho. Entendi. Você come esse negócio aí. Claro que não você comer umas três, quatro, cinco latas é, de leite é, condensado. É. E outra coisa você vai passar mal. Mas é ali pra você matar aquela fome. Em relação ao clima, né, que a gente tava falando: da Holanda pra Sydney. É uma diferença climática legal, né? Legal. Porque ali já é um pouquinho mais um clima mais quente. Isso é assim. Na Holanda, onde eu ficava ali na Emirram e Yuda, ali é um pouco mais frio, hum. né? Mas, como eu disse, eu chegava até a nevar algumas vezes. Mas aí quando eu fui para para Sydney, nós ficamos lá em Canberra hum. antes de chegar em Sydney. Tá. Ali não, ali tava quente. Ali, é. ali para nós brasileiros, ele tava ótimo. Tava o a dia que tava dando 25 graus. Ali ah, você treinava sem camisa, ali tranquilo. Então atrapalha um pouquinho, principalmente quando a gente vai chegar na Europa. A gente sai do Brasil, principalmente aqui do presente para o Você sai daqui 30 e poucos é. graus, aí você chega no outro lugar, tá frio. No primeiro dia, você não sente, mas no segundo e no terceiro, é você já sente. Já começa a dar um. É. E, e em relação a medalhas, eu não sei eu, eu, eu trouxe até algumas aqui hoje pra é, vamos aí. ver então ué. eu sempre gosto de levar as medalhas às vezes o pessoal tem curiosidade para ver em todas, as, curiosidade. em todas as competições, Claudinei qual que você falou, pô, essa aqui tá tá osso, assim, não que foi na hora da competição mas que você visualizou assim antes de começar, falou aqui Aqui vai ser e talvez foi mesmo difícil para você ou você pensou aqui vai ser de boa. Teve uma assim que você falou caramba aqui vai ser Teve. difícil. e essa pergunta sua é muito boa porque é, to toda competição que você vai você lembra de alguma coisa você pensa em alguma coisa e principalmente na dificuldade. É. Então é, tem essa medalha aqui ó, essa daqui eu ganhei em 1999, eu ganhei na, na Espanha. Eu fui vice-campeão do mundo. Vice-campeão vice do mundo mundial, na Espanha. Na Espanha. E nessa Caramba, prova que aqui, legal. eu tava morrendo de medo, assim, num bom sentido, né? Que eu sabia que o grande favorito nessa prova era o Morris Green, que era o atual campeão era do mundo, Igual o, o cara. Igual o tinha também o, o Michael Johnson, que era o pato, né? Michael Johnson, eu lembro o do pato. Michael Johnson. Aí tinha o... O, o Badelli Thompson, Frank Frederick... Era só fera. Só tinha fera. Os oito <laughs> ali primeiro, eu não, eu comecei a olhar na prova falei, nossa, eu não vou ficar nem entre os oito para ir para a né? final. E só que nessa prova aí, o que aconteceu? É, eu comecei a correr bem, eu lembro que eu classifiquei em primeiro e segundo, então você vai avançando. Para você chegar na final, são quatro tiros, né? Uhum. A gente fala tiros, né? Corridas. É. Aí eu cheguei cheguei na, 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 na final, só que o Michael Johnson, que era o papão, o bicho papão, ele desistiu dessa corrida. Aí eu fiquei mais contente. Falei, bom, desistiu, abriu uma vaga para mim. É. Aí eu cheguei na final. Eu lembro que eu cheguei com, eu acho que o terceiro melhor tempo. Hum. E o Maurice Green era o, o, o cara, né? É. Tinha o Michael Johnson, que não perdia 200, 400, mas tinha o Maurice Green, que não perdia nada. É. Era como fosse o Bolt, né? No, nos, dias de hoje. nos dias de hoje. Aí era uma prova que eu tava muito assim. Não tava com medo, eu tava muito assim. É, respeitando, é, sabe? Pô, os cara, é, porque às vezes né? você entra na prova, assim, não é que você não tem que respeitar o adversário, mas você, é, você sabe quem é, é bom e quem é ruim. É. Tem então, alguma a... câmera pegando aqui? Eu queria só. Posso? Posso? Pode, pode, pode pegar. <laughs> Tô E aí eu fiquei... Aqui, ó, Espanha, 1989. É, no, 99. No, 1999. 99. 99 é, Foi vice-campeão é, vice do mundo nessa <laughs> Ca Isso é uma pira. É a é, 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 é tocha olímpica. Aí é, é o que, é a, Mas... aí, que acontece: nessa prova eu entrei ali, né, todo apreensivo, só que eu, eu sou meio assim, super precioso. É. O meu companheiro de quarto era o Sanderley Parrella e ele tinha corrido antes de mim, só que ele correu a prova do 400, e na final. E ele ficou em segundo lugar, hum. atrás do Marco Johnson. Tá. Então ele foi vice-campeão do mundo também. E depois eu ia correr. Aí eu falei, pô, se o meu companheiro de quarto ficou em segundo, eu também vou ficar em segundo. Pensei assim. Né? E daí eu corri nessa prova aí, morrendo de medo assim, mas entrei na prova tudo, totalmente sério. Sim. Eu lembro que na última curva, quando eu tava correndo ali, eu vi que eu tava entre o, os dois, o, os três primeiros. Aí eu vi o Maurice Green e vi, acho que tinha do meu lado o Frank Fred, o Obadelli Thompson. Aí eu, fui, eu, sei lá, sabe na prova que você vai crescendo, crescendo, crescendo? Aí eu fui crescendo. Caramba, que legal. E aí cheguei em segundo e foi uma prova pra mim que eu achei muito difícil. Agora. Você colocou uma coisa aqui na frente da gente que, né, Deu? <laughs> é, é uma responsa muito grande, né? <laughs> é, é a tocha olímpica do, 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 de 2016 aqui na Rio de Janeiro. No Brasil, né, isso. Cara? Essa tocha foi que ela passou é. imprudente e ficou comigo, né? <laughs> é que você tem o direito, Poxa, né? Poxa, que da hora. Cara. E você tem o direito da tocha. Você tem o direito que tem o, o número, né? Ah. O número que eu fui. Ah, Aí eu é. tenho um uniforme também que fica comigo, a roupa, a tênis. É, você só vai ele só com a cueca, só. Né? Até a meia você recebe boné, tudo. Interessante, hein, Loni? Aí hum, você não. fica. Aqui em cima, aqui é, é quando o Quando você tem, assim, Aqui é como <laughs> fosse um fogão mesmo. Tá, tem um bujãozinho. Hum, né? Ah, Bobo tem, lá, tem até o, o registro, registro aí. aí. Ah, então, que Bobo legal. Você abre cara. ela, aí ela libera o gás, aí você acende. Você acende e vai embora. E aqui tem tudo uma simbologia, né? Aqui é o calçadão de Copacabana. Olha só. Aqui tinha... é o, a Lagoa Rodrigo de Freitas, né? Aqui é o mar, né? O mar ali do Rio. Tá. E aqui em cima aqui são as montanhas que tem ali, com aquelas vegetações ali. Que coisa é, interessante. Que né? interessante. É, nunca dia... imaginei isso aí o, o dia que eu recebi né o pessoal dá uma aulinha para você né ah para você é, saber qual é a meu, simbologia que, da que da tudo entendi, certinho entendi então todo lugar que eu vou quando eu mostro eu também acabo passando né o pessoal aí ah, muito legal isso é uma, uma experiência nova na minha vida eu nunca é, peguei uma tocha, tocha olímpica eu vou eu vou dar uma segurada o papo tá bom demais mas a gente vai falar aqui um pouquinho do nosso patrocinador vamos lá é isso aí o nosso patrocinador hoje... É, galera, hoje tá patrocinando a gente aqui Gibas Lanches. O Juninho, amigo meu, abraço, Juninho, obrigado pelo apoio aí. Pessoal, vocês aí de Martinópolis e da região aí que precisar, né? O pessoal gosta muito de vir aqui na represa, né, Claudinei? Ô, já vem pra represa, faz um lanchinho ali. Já faz é, um lanchinho né? ali na praça Ô, mesmo. Você não pede lá, ele não entrega lá também? Entre... É. é, na represa? É. Eu acredito que na represa não. Não, mas deve entregar aqui na casa, né? <laughs> Aqui, é, aqui entrega, entrega né? delivery faz, legal, na legal. cidade ele faz sim, né? É o 18996042629, 2629 é o Gibas Lunch, tem porção, tem bastante coisa aí, hein? Vamos colocar aqui mais um negocinho para o pessoal lá. já encher a boca d'água. Dá uma olhadinha nisso daí, ah, rapaz. isso aí é o menu do, do <laughs> é. Espera que o tá bonito? Né? <laughs> o negócio tá chique. Eu já comi esse aqui, ó, do cantinho. Aqui é um fundi, fundi. É, rapaz. é um lanche artesanal. O de Martinho tá nojento. <risos> Nossa, <risos> pode comer bem. É um aqui lanche o artesanal é aí. Bem. O negócio é chique demais. É, vem o um lanche artesanal e vem ali é, queijo. Frango, a passarinho um... também, com fritas temperadas. Isso né? é isso aí mesmo. Mas beleza aí, galera. Maravilha. Obrigado, Juninho, pelo apoio. Tamo junto aí e vamos chegar ao coro daqui. <laughs> Deixamos o pessoal aí com fome. O Claudinei, <laughs> desculpa por ter te atrapalhado, cara. Mas é, vamos Deixa entrar um, aqui um pouquinho na, na sua infância. <laughs> É, conta pra nós. A, a, a gente já assistiu você dando entrevistas na televisão e falando né, que você morou no orfanato, né? Hum. E com, como que foi essa época, assim, na sua vida? Conta um pouquinho pra gente. O pessoal mais novo, eu acredito, que muitas vezes não, não sabe. Quem é Claudinei Quirino, né? Não viu correndo. Igual a gente teve essa emoção, né? De, de, de ter o prazer de você representando o nosso país. Mas conta um pouquinho pra gente dessa fase aí de infância. Como que foi? É, é aquela coisa, né? Como eu disse para você no começo. Todo mundo vê a gente. Você vê quando você, você vê um, um atleta, você sempre vê na televisão, recebendo algum prêmio, todo imponente ali, recebendo uma medalha. Aí você fala puxa vida esse cara tem uma vida maravilhosa o cara nasceu com poderes acima da média só que é, no meu caso eu quando eu tinha dois anos a minha mãe morreu e a minha família foi interditada naquele tempo lá era juizados menores é. hoje é infância e juventude é. e eu fui morar no orfanato né? claro que sempre tem a família escolhe um leva um outro para lá é, né é. e alguém tem que sobrar e eu fui morar no orfanato. E naquele tempo que eu cheguei no orfanato, na década de 70, era bem difícil, porque o pessoal que trabalhava ali, às vezes eles não tinham nem noção do que era os direitos humanos, os direitos da criança. Eram tempos difíceis, né? Então era mais um tempo no eu como eu digo assim, era mais aquele tempo da palmatória. É. Você apanhava muito, era muito castigo. E naquele tempo no orfanato, eu tinha meus heróis, que eram os meninos mais velhos. É, eles saíam ali do orfanato ali descalço, botava de quixote, de bamba, botava com chocolate, botava com linha de pipa, e aquilo ali tava me encantando. Só que eu não sabia que aquilo ali era errado. Era ilícito. É, ilícito. Os, os caras saíam, roubavam, faziam pequenos furtos ali, uhum. e aquilo ali tava me encantando. E eu tava ficando apaixonado por isso. Eram meus exemplos, meus heróis, a única coisa que eu tinha ali. E. Eu tava assim partindo já para o mundo meio da marginalidade, né? Já tava gostando disso. Da, daquilo ali de tomar coisa do, do, dos menores, uhum. de brigar. Uma das coisas que eu aprendi no orfanato que quando eu cheguei lá, você tinha que brigar. Você tinha que bater em alguém. Mostrar que você. É, mostrar. Era a lei da força, é, né? É. Naquele tempo. Hoje é totalmente sim, diferente. Sim. E eu fui aprendendo. Briguei muito ali. Bati em bastante gente, uhum. apanhei também. É. é aquela coisa que você vai aprendendo. Mas, assim, naquele orfanato ali, de todas as coisas ruins que, que eu aprendi ali, que eu passei, né? também teve coisas boas, né? Uma das coisas boas foi quando eu conheci um padre chamado Godofredo. Uhum. E esse padre, assim, ele me deu a oportunidade de, de ver tudo, que tudo aquilo que eu tava fazendo ali, naquele momento, tava errado. E, e naquele momento ali, por incrível que pareça, rapaz, eu me permiti escutar. Porque às vezes você está fazendo um monte de coisa na vida e as pessoas estão falando para você: olha, isso aqui tá certo tá errado. É e você não se permite escutar. Tá, talvez até permita, mas entra no ouvido e sai do outro. Sai né? pro outro. É. Então eu, eu, eu falo assim: que esse padre Godofredo foi o cara que me salvou ali no orfanato. Porque ele começou a me ensinar um monte de coisas boas e ele abriu um leque de coisas boas assim, da minha vida uhum. e mostrando que tudo aquilo que eu tinha aprendido ali e que eu tava aprendendo ali tava errado. Entendi. Então foi nesse momento que eu falo que eu tive a primeira oportunidade da minha vida. Aí eu comecei a mudar mesmo, sabe? Tudo aquilo que eu tava fazendo, Poxa vida, isso aqui é, não é não, não é legal. É, até os meus ídolos que eu tinha, né? Eu falei não, eu não quero mais isso não. Agora eu quero outro aí, um é. cara mais bacaninha tal. Mas era aquela coisa que você não tem oportunidade e também você não sabe o que você está fazendo. Né? Verdade. É, é até interessante você falando aí. Eu tô lembrando, eu comentei com alguns amigos sobre isso, nunca tinha aberto para muitas pessoas assim, mas na época eu, eu, na minha infância, assim, eu trabalhei em muitas coisas. Eu lembro que eu trabalhei num carrinho de laranjinha. E aí, um belo de um dia, não lembro quem. De verdade mesmo, não lembro quem chegou e falou: Rapaz, eu tenho uma sacada para você genial. Aí eu falei: ah, Mas sacada? Como assim? Ele falou: Rapaz, tem um jeito que você abre a tampinha que não viola o laca, e você toma uns dois dedos e enche d'água. <laughs> Aquilo ali naquela hora. Foi genial. Eu falei, nossa. Ele falou: você tem quantos para beber? Eu falei: ah, eu ganho dois, né? Eu posso vender e beber. Ele falou: então, se você errar um, não tem problema. <laughs> e, e aí, aquilo ali mais bateu assim como genial. E aí é, depois você vai aprendendo com a vida, cara, e momentos depois aí você descobre fala, cara, não tem nada de genial. Você tá enrolando os outros, é, né? Tá enganando alguém. Tá né, enganando cara? alguém, e eu percebo muito isso. É, eu, eu gosto desse formato podcast por causa disso. Você tem como é, incentivar as pessoas, ensinar sim, as isso, pessoas, sim. levar conhecimento, porque eu vejo. Que às vezes as pessoas aprenderam algumas coisas erradas e não não, não e é culpa, não, é não sabe. Cuba, é não sabe. É. Precisa a, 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 alguém vez... como o padre aparecer para ajudar a pessoa, a, né? A, a, às vezes, assim, a pessoa está errando pela própria ignorância mesmo do conhecimento, né? Às vezes você acha que é certo. Eu, eu também achava antigamente, meus amigos falavam assim: Nossa, sou muda é dos espertos. E eu achava bonita essa frase. É. E repetia toda vez que eu fazia alguma coisa errada: o mundo é dos espertos. Aí um dia uma pessoa falou para mim não, que olha, o mundo é dos humildes, cara e tal. Daí é aquela coisa assim, falei verdade, né? Não é que você tem que para você ser humilde, você tem que andar de cabeça baixa, deixar todo mundo deitar e rolar com você, não. Você tem que dar humildade de aprender, de ensinar, de escutar. E, e esse é o mundo dos humildes. É perfeito, cara, perfeito. Hum, tá. Tudo bem. <laughs> é, é, é muito interessante a gente ver assim que é, na nossa vida, né? Ela, ela caminha. Seria tão mais fácil se a gente conseguisse aprender algumas coisas antes, né? De errar. Eu gosto muito de aprender com o erro dos outros, porque aí não dói em mim, né? Uhum. É, é muito bom. Eu sou bastante observador e eu gosto muito disso daí. O Claudinei e que nem você contou, mas quando você começou a ir pro lado dos esportes? Assim, quando que você se achou? Porque eu acredito que no Brasil, cara, todo mundo joga uma bolinha, né? Uhum. Não, não, não tem boca. Tem um eu pessoal. Tenho, <laughs> <já tenho. risos> você tentou. Sou mas, bola até hoje. como que você conseguiu? Na, na onde que você viu, assim, e falou: Não, bola não é pra mim, mas o atletismo é para mim. Como que você conseguiu, cara? Quem foi? precursor aí vamos dizer assim então eu eu, eu quando quando eu morava no orfanato ali a gente não o, o esporte que tinha lá era futebol então Sim. eu brincava ali nada sério não mas de sábado a gente tinha ali um tempo para poder brincar e eu sempre brincava de futebol só que quando eu saí do orfanato depois é, eu trabalhava num poço de estrada aqui na Marechal Rondon para frente de Agudos ali no poço Chapadão perto do poço da Brama lá para frente lá e eu trabalhava ali, fazia lanche. Eu, eu lembro que eu tinha 19 para 20 anos. Aí eu, eu era chapeiro ali, fazia lanche aí e tal. Aí ah, tudo ó, a ver. Eu precisar de um chapeiro para me chamar aí. Aí eu fazia lanche ali e, e, e nesse poço aí tinha a lanchonete onde eu trabalhava e tinha um restaurante. E naquele tempo ali tinha um monte de meninada ali, né, mulherada ali. E eu sempre quis impressionar a mulherada. Aí só que a mulherada não olhava pra mim, cara feinho, magrinho, e não tava com aquela moral toda não. Só que um dia eu tava ali fazendo um lanche, e toda a cidade tem esses malucos que sai correndo pra rua, né? Esses atletas, né? Aí parou um desses lá no poço, com aquele shortinho aberto aqui do lado, camiseta cavaga, cavada, né? Ele parou pra tomar água. Aí tomou água e eu nem tinha um cara. Só que de repente, eu vi que todas as mulheres lá do da, da, da lanchonete Começaram a passar por mim e comentando uma na outra. Nossa, que homem bonito! Tinha outros olhos. É, que cara. corpão, vem ver que homem lindo, gente, é atleta. Aí a curiosidade me levou lá. Falei, quero ver também quem é esse cara aí. Aí realmente cheguei lá, o cara era bonitão mesmo, o cara forte. Então, falei, caramba! Aí <laughs> o cara tomou água ali. Antes dele sair, eu chamei ele no canto: Amigão, vem cá, o que, que você faz? Tem esse corpão aí falou, o cara. Eu faço atletismo. Falei, mas que negócio é esse? Conheci atletismo, não sabia de nada. Ele falou, não. São corridas, saltos, arremesso tal, tal. Eu falei, ah, é, tá. E eu posso fazer esse negócio? Aí o cara falou, claro que pode. Cara, primeira vez que eu quis fazer alguma coisa, o cara falou, claro que pode. Não falou nem nada. Nem olhou pra mim, nem perguntou se eu tinha talento. Aí ele mandou procurar um treinador lá em Lençóis. Aí eu falei, beleza. E fui lá e procurei o cara. Eu entrei por atletismo lá, por pura vaidade, né? Eu queria ficar bonito igual o cara, <laughs> fortão. Não consegui, né? <laughs> bonito não deu certo. Forte eu até consegui é. ficar. Aí quando eu cheguei lá, os caras começaram a falar que eu tinha talento, que eu era bom. E naquele momento eu também comecei a acreditar que eu era bom. E nisso eu entrei para atletismo, por vaidade. Igual eu falei para você, ó. Fui para 43 países, tenho mais ou menos 600 e poucos títulos, né? Assim, desde o tempo. Antigamente eu ganhava bastante diploma. Papelzinho enroladinho, é. medalha nos Jogos Regionais, que é o mais simples. Tem campeonatos mundiais, Olimpíadas, Pan-Americano. Quais são os campeonatos do mundo que eu fui? Eu trouxe uma medalha. Que bom. Isso é Por então, mais, mais, mais a curiosidade é, para ficar bonito. Mas é, é interessante de ver também a, a questão que você falou da humildade, né? Eu, eu analisando na, na sua fala mesmo, esse pessoal aí era humilde o suficiente. Quando você chegou no, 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 no rapaz, ó, eu queria fazer esse negócio aí. Não, você pode também. E quando você procurou o treinador lá, também ninguém te Sim. limitou, né? Mas, mas aqui, ó, tem que ter isso, tem que ter aquilo. Isso é, é muito interessante. Mas, mas né? o, o atletismo, ele tem essa coisa de. Ele, ele acolhe, acolhe as pessoas. É Mesmo que você não tenha aquele talento, daqui uns meses o cara vai falar para você: olha, rapaz, você não é tão bom nisso aqui, não. <laughs> mas você pode ficar treinando. Você pode ver na sua cidade aqui. Você procura um professor aí de, de, de atletismo. O professor tá lá. Ele dá aula de manhã, dá aula à tarde, dá aula à noite. Ah, professor, sábado vai ter alguma coisa? Vai. Às vezes tem um atleta ali, você sabe que o um cara não vai ser atleta. Mas ali o, o atletismo, ele deixa você ficar ali. Claro que algumas competições você não vai, porque é, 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 tem sempre uma seletiva, né? Sim. Leva os melhores, mas você pode ficar treinando o resto da sua vida. Então isso que é legal do atletismo. É bem inclusivo, né? Véio? É um Sim. negócio. O sistema é <laughs> interessante. A primeira, a primeira competição sua fora do país, para onde você foi? Primeira vez, falou, vou sair aqui do país e vou competir. Olha, assim, a, a, a primeira, assim, eu que, que eu me lembro, eu acho que foi em 1997 97, 97 que eu fui para. Eu lembro que eu até tirei o passaporte para ir para Gutenberg na, na Suécia Suécia é eu fui para Suécia eu lembro que até eu falei eu sou apaixonado por botina né é. e prudente tinha aquela moda da botina garote nem sei se tem mais nunca mais vi <laughs> e aí eu comprei uma botina nova comprei umas roupas tudo assim que interiorzão estilo estilo nossa é. aqui. e quando eu lembro quando eu cheguei lá na na Suécia né tava com a seleção Aí os carioca, quando me viram lá, né? Caraca, rapaz! Você vai para um rodeio? Onde você vai desse, desse jeito? Eu falei, cara, o que, que é, pai? Gastei um dinheirão com essa botina, tô devendo até agora para ir, né? E, e na Suécia foi muito bom para mim. Eu acho que eu fiquei em. Foi o primeiro campeonato mundial da minha vida. Eu lembro que eu fiquei, eu acho que foi em, em sexto lugar. E o Robson Caetano, que era o famosão, Sim. naquele tempo ele ficou em quinto. Eu fiquei atrás dele fiquei e fiquei super feliz. É. Ótimo, ótimo. Essa é. foi a primeira, primeira vez que você competiu fora é, que do eu Brasil. Competi. Eu, não, eu lembro assim: uma, uma vez eu fui aqui para a Bolívia, aqui, aqui na América do Sul não conta, né? Quase em casa, é, ali, é, é, tá aqui, vizinho. É né? de passaporte, e, né? É, <laughs> Estava até vendo aqui uma, uma, uma medalha sua na Venezuela é, também. Essa aqui né? da Venezuela. 2003. é na Venezuela. 2003. Essa e essa é, são os campeonatos que só pode competir. Quem fala português e espanhol. Ah, assim, ou quem nasceu nesse tá, país, né? Tá, tá. Então, é, por isso se chama Ibero-Americano. Hum, tá, então hum. é só, é praticamente aqui é, na América Sul do Sul mesmo. É, né? é só América do Sul. É. México, ainda acho que é, deve o, o, o México vem, vem Espanha também. É, é a Espanha é. também que consegue, né? Tem outros, outros países aí que consegue. O Claudinei, e, e como que é a sensação, cara? É, que nem você tava no esporte, então você já, já admirava os caras. É, que nem você falou ainda, eu tinha perguntado antes da gente começar, que vocês foram o precursor. Você falou: não, nós não fomos precursor, porque na época não tinha essa mídia que, <laughs> que tem, né? É, e como que é, cara? É, você tava no, no esporte treinando, já admirava os caras, e como que é chegar lá e competir lado a lado com os caras? Como como que é essa sensação? Então, assim no, no momento você fica assim um pouco bobo, né? É porque, assim, por exemplo, na, na minha prova tinha o Robson Caetano. Rapaz, é. eu quando comecei a correr, só escutava falar Robson Caetano. E eu não tinha oportunidade de correr muito com ele. Então eu fazia parte da equipe dele. Aí do outro lado eu vi o Zequinha Barbosa. Aí fui é, lá conversar é com o Zequinha, Barbosa. né? Aí você viu do outro lado você vê Joaquim Cruz, que eram os caras bombambando o Brasil. A Gilberto Guimarães, todos aqueles caras que falavam toda hora na televisão. Aí você tá ali do lado dos caras. Claro que você tem aquele momento seu de tiete, né? Você vai ali, você conversa com os caras ali, os caras sabem quem você é também, porque ninguém é bobo. Tá? <laughs> Quando você vai para seleção, o, o, o nosso é, di, é diferente do futebol. O futebol, você é escolhido. Não é o melhor que vai, assim, sim, com todo o respeito sim, assim, sim. com o treinador. Às sim. vezes, o, a gente acha que é o melhor, mas quem vai é o melhor para o, o treinador. É. Perfeito. E para o treinador, para a equipe dele toda. Só que no atletismo, não. Quando você vai para a seleção, você tem um índice. Então, os três melhores índices de cada prova, você tem a sua vaga garantida. Entendi. E só que quando você chega ali, o cara sabe quem é você. Por mais que o cara da sua prova, o cara é bambambam, bam, bam, ele na hora de, de sair a relação ali, a convocação, o caramba, esse Claudinho é lá é de Prudente, hein? Olha, o cara tá correndo 20,00. Então, o cara sabe que você é bom também. Hum. Mas aí você vai lá, atieta o cara um pouquinho e depois você esquece. Porque quando você vai correr. Você esquece com o seu ídolo ou com as pessoas que você gosta do lado. É, e, me gosta. e mesmo sendo da própria seleção, o interessante é você ganhar. Sim, claro. Não é, não é uma seleção não. jogando por, uma, por, um, por um país. São vários atletas é. buscando o seu melhor. Exato. Né? Ganhar é, o melhor. É um esporte individual, Individual isso é. Então eu tô ali, é meu ídolo ali, ó, parabéns, <laughs> gosto de você pra caramba, mas eu quero ganhar também. Claro, com, com todo respeito, né? Então você vai ali, você quer fazer o seu melhor. Sim, é dificilmente. Você vê um atleta falar, ah, não, eu quero perder. O cara não quer não, perder. Não, não tem. Às vezes você sabe que você não é tão bom quanto aquele cara, mas você fala, não, hoje é meu dia. Treinei e vou fazer o meu melhor. Então eu também era assim. Chegava ali, meu ídolo estava ali do lado ali. Ó, eu queria ganhar. Por exemplo, eu gostava muito do Robson Caetano. O dia que eu ganhei dele, eu fiquei louco. Eu não sabia se eu abraçava ele porque eu ganhei, <laughs> ou se eu abraçava ele também porque sim, eu estava perto sim. do meu ídolo. É. Então, mas na hora de, de correr, por isso que aqui em Prudente, nós tínhamos um treinador chamado Jaime Neto Júnior. O nosso treinamento aqui em Prudente é treinamento de alto rendimento. Não é aquele treinamento de você ficar bonitinho, não, fica arriscadinho e sair pra rua bonitão. Hum. Ali é alta performance. Então você está treinando ali, ah, tô passando mal, tá? Para! descansa um pouquinho, ai, tomou um remédio, tomou água, tá melhor? Ai, tô melhor. Então, volta lá, lá, continua de onde você parou. Esse é o nosso treinamento. Às vezes você treinava de manhã, voltava para casa, tomava banho, comia dormia, voltava de novo, depois do almoço, e treinava. É, bem então, puxado. não tem aquela moleza, não. É, o negócio, negócio é diferente, é né? Diferente. O alto rendimento é. é totalmente diferente. E eu também fico pensando assim... É que nem você hoje é fácil olhar para trás e já conquistou o que conquistou, mas ir lá quando eu estava começando, né? Eu, eu sempre falo para pessoal porque eu vejo assim dessa maneira da gente incentivar as pessoas, porque a gente olha muito a grama do vizinho, Sim. né? Que a grama do vizinho é verde e a nossa a gente acha que não é tão verde assim, e, é, e demonstra muito. Todo mundo que eu converso eu modelo um, um pouco. Eu, eu me sinto privilegiado de poder conversar porque a maioria das pessoas acabam não assistindo o episódio inteiro, mas eu tenho esse privilégio, né? E eu vejo que todo mundo tem os momentos que pensa em desistir, que a, a grande diferença assim de, de, de fracasso e sucesso, eu não vejo em si que a pessoa é fracassada. Eu vejo só que ela desistiu, né? É, Preferiu parar ali. Há algum momento, assim, na sua trajetória, ficou muito pesado esse fardo? vamos Não sei se é a melhor palavra. Não, sim. É, mas... é, é um fardo, porque pesa, né? Eu, eu lembro, assim, você falou essa pergunta é bastante pertinente: é que todo mundo acha que quando você virar a tela, você vai morar num lugar legal, você <laughs> vai comer uma comida gostosa, tem tudo. Eu morava debaixo do de ginásio de esporte, lá, lá no Prudente, lá no Jardim de Viação. É, morava ali. Aí saía a pé e ia até na Unesp treinar. Aí você treinava naquele sol quente o dia inteiro ali. Saía correndo e ia pro refeitório. O refeitório chegava, tinha arroz, feijão e boi ralado. Boi ralado é cair de <laughs> moída, né? Cair <laughs> de Aí você o dia inteiro naquele sol quente ali, treinando, levantando peso, puxando pneu, correndo para cima e para baixo, aí você comia aquele pratão assim era para casa, dormia e tal. Aí você voltava depois do almoço, voltava no jantar você tinha que voltar correndo para o jantar, né, para não chegar atrasado, porque fechava a cozinha, comia salsicha, arroz, feijão, salsicha, beleza. E todo dia você treinando naquele ali, vai, sol quente, desgastando, desgastando, aí tem uma hora que o seu corpo não aguentava mais, de, de nutrientes não tinha nada. E aí você vê todo mundo treinando no outro lado, aí na hora de competição você vai lá, tem dia que você sente fraqueza, no treino. Então aí o pessoal falou, "Ah, não, vou embora". Quem tinha condições, às vezes tinha uns gaúchos, amigo, não, tinha lá em casa meu pai faz costela, a gente ficava até com vontade de comer só no pensamento do cara, né? Tinha carne todo dia. Falei: "Aqui não tem". De vez em quando aparecia um bife ali, um frango, eu ficava louco. Macarrão de domingo, a tia colocava no prato da gente, né? Tinha as tique se comida. Colocava só um pouquinho, tia. Pode encher de macarrão aí. É pra <laughs> não, filho. Macarrão é um pouquinho para cada um. É tipo mistura. Ah, tá bom, tia. Então tem tudo essa parte que dá vontade de você desistir. É. E, de repente você chega ali o dia inteiro ali, você tá com fome, você come. Não faltava comida, a gente passava fome. Às vezes, domingo à tarde, você tinha que comer de manhã e levava a marmitinha para comer à noite. Aí, na sua república ali, no, no, no ginásio, você não tinha geladeira. Aí dava umas três, quatro horas da tarde. Você tem que comer aquela comida ali para não, não azedar. Aí à noite você ficava com fome também. Nossa, que situação, então, tem então, né? um Nossa, monte de coisa. Não, é... E você então, não tinha o um dinheiro legal. Né? Então a, a gente recebia ali, era mexeria. Quem recebia ainda? Então o começo é, é doloroso. Dá vontade de você vir embora mesmo. Tinha um amigo meu que falava assim para nós: Ó, o segredo aqui é você arrumar uma namorada. Não, é, é porque sábado e domingo você vai almoçar na casa dela né? é, faz, sentido, faz sentido era o segredo nosso né Essa é mas boa. assim você passava um monte de vontade não passava fome você comia uma coisa que não era legal assim é. não sustentava totalmente e você tinha que treinar aí no treinamento ali no sol quente você tinha que fazer o seu máximo para para você tentar também ir numa competição fazer um resultado bom e receber mais Claro que com o tempo foi melhorando. Aí um tempo eu saí de, do Ginásio de Esporte, já fui morar numa República, já recebi um dinheiro a mais, então daí ajudava a complementar. Aí você ia no supermercado, você comprava uma coisinha a mais. Um final de semana você comprava uma comida ali no fast food, alguma coisa assim, Era um aí, pouquinho aí, então, diferenciado. É, né? Com o tempo vai melhorando, mas é. tem uma hora que dá um desespero. Eu, eu mesmo, é, eu saí dali, eu às vezes eu tinha vontade de ligar para minha casa. Eu comprava aquelas fichas no orelhão, ficava esperando os amigos, né? Que ali perto do ginásio, os amigos ficavam no orelhão, naquele tempo, né? Colocando a ficha ali. Aí, tem uma hora que você falou assim, dá vontade de ir embora. E eu, várias vezes, eu tive vontade de ir embora, que eu não tinha dinheiro. Eu falei, ah, vou ficar por aqui mesmo. Não tem jeito. Eu vou deixar o tempo aí. Claro que todo dia, quando eu chegava para treinar ali, eu me esforçava, como todo mundo ali. A gente tinha uma geração ali, que eu falo com os meninos, eles eram heróis. Porque a gente treinava igual uns condenados ali, e a gente tava atrás mesmo de achar o nosso lugar no mundo. Então todo mundo fala assim, quando eu cheguei na, no Mundial, nas Olimpíadas, o pessoal perguntava para mim, Claudinei, você tá representando o Brasil? Eu falei, tô, mas primeiro eu tô tentando representar a minha vida aqui. <laughs> achar um. Fazer um bom resultado, achar um patrocinador. Porque no esporte, no começo, quando você não tem o nome, você não tem um patrocinador. É. Agora, quando você tem o um nome, o patrocinador manda vitaminas, suplementos, manda todo tipo de material para você. Você sai na rua, nos restaurante aí, nos lugares. O pessoal não, não precisa pagar, não. É. Mas quando você tá precisando mesmo, aí, não aparece. Mas apare... você tem que fazer por onde também, né? É, isso é, é, é bem interessante que eu vejo, né? Eu, eu acredito, assim, que acaba sendo é, em todo mundo, assim, acaba sendo de uma falhado ali, mas é, essa dificuldade, né, que o pessoal é, tem de valorizar o que já dá certo, é, né? A dificuldade e... no esporte é, é, é sempre o começo mesmo. Às vezes você vê gente muito talentosa aí uhum. que não acaba tendo um futuro legal no esporte. Ele acaba desistindo porque Entendi. no começo você precisa de um patrocínio e, e assim, no meu caso, no, no atletismo. Se você for ver assim a nossa classe, a nossa classe é uma classe mais simples, né? É. Então, de repente, quando você chega numa certa idade, você tem que parar de fazer o esporte, você tem que ajudar a sua família. Às vezes, a família não tem condições de te ajudar, mandar um dinheirinho todo mês para você comprar um material. É. É, no meu caso, assim, a roupa é até tranquila, mas o tênis, a, a sapatilha que a gente corre, uma sapatilha de prego, então hoje tem no Brasil qualquer lugar para comprar mas antigamente era só importado então um amigo seu que ia para Europa um atleta mais famoso ele vendia para você então é isso o atleta desistia e a sapatilha de pre... ela tem uns, uns cravos como se fosse prego embaixo. exatamente são é uns prego mesmo que é pra a cravar, gente para travo né que você você usa um tipo um, um alicate então você uma, tem uma rosquinha. Ah, dá pra trocar? É, e só que a ponta dele é, é, é um prego é mesmo, como ponta se fosse aguda. um prego mesmo. É porque a nossa pista antigamente era de terra. É. Então era aquele grandão, a gente chamava vampirão, então ele segurava na terra pra você escorregar. mesmo. Agora não, é material sintético, então é uma borracha, então ele também crava na, na borracha, Entendi. ele segura ah, pra oito. você não escorregar. Tá essa é, é, Você chegou a correr nas, nesses dois tipos, dois, de, um dois. dois tipos de. É. E, e qual que é a mais. Não, a, a terra é mais difícil, né? É, né? Porque a terra é o seguinte: se ela tá muito fofa, você, você corre. Perde, você perde desempenho. Perde desempenho. Se tá muito dura também, machuca a perna, porque é. o prego não vai entrar muito na, na, na terra. Entendi. Então ela tem que ser meio termo. Claro que, assim, eles usavam as melhores, tipo um carvãozinho. Carvãozinho que a gente fala é tipo uma brita fininha. Tá. Algumas pistas eles têm. Agora não. Hoje está moderno aí, a é. maioria. É sintético. Sintético. Aí é borracha com borracha. É borracha com borracha. Aí é, é mais tranquilo ali. Não tem, mas, não tem jeito de escorregar. Não, não tem. Agora as cidades nossas do interior aqui, né? É, ainda algumas é... ainda tem. É, é. E, mas é, é bom para treinar também. É, Só né? que a é sintética hoje, o desempenho do atleta ali é bem é maior. Bem né? maior. É. é a diferença bem, é, é gritante. você, é. você cê praticou algum esporte já, deu ou não? mas só <laughs> futebol mesmo, era futebol, Mas era, era, era bom, era... pelo menos, o futebol? <laughs> ah, até uns 15 anos de idade aí. Eu depois... pratiquei muito videogame. <risos> <risos> mas Maimarte Nobre aqui sempre teve é um time bom de futebol, de, de futsal. futsal. É, né? Futsal aqui, sempre tem time bom aqui. Sal campo também, né? Campo é. tem o... Handball também é só... sempre apareceu é, alguns atletas bons aqui. Handball. Tem um atleta na, na parte de, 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 de atletismo, né? de corrida, só que é corrida igual São Silvestre. De rua, corrida de rua. É uma, corrida de é uma, longa é uma, distância. Barão, é. eu, eu já ouvi falar do Barão. Isso. Excelente atleta. Ele é, é. corrida LL. de rua tudo aí. Você tava falando também no, no handball, né? Tem o Périx, né? O Perkins aqui. É. Meu, meu amigo, né? Eu tem <laughs> vários amigos aqui também aqui. Na cidade de Martinópolis. E o Pérez também foi um excelente jogador e hoje é um excelente professor. Ele é formador, né? Ele, tem, ele é professor em Presidente Prudente, ali, tem uma escolinha. Hoje ele está em Cascavel também, dando aula lá. É um excelente professor. É interessante, interessante, Claudinei. Ô, Claudinei, é, cara, conta um pouquinho mais é, como foi. Pra você, assim, nessas né? viagens internacionais, cara, porque é, eu vejo assim que é muito difícil, né? A, a, a gente galgar e conseguir. Porque até então era um sonho que você conseguiu atingir o seu sonho, e cada vez que você atingiu um sonho, você acredita que você jogava a meta lá em cima e ia corria atrás. De, é, é, corria mesmo. Sim, não, atrás, li, li, literalmente né? corria. Literalmente. É, é mais ou menos assim, quando você. Você tá treinando aqui na nossa região, a gente quer ser campeão do campeonato regional. Aí depois você quer ser campeão do paulista. Depois você quer ser campeão brasileiro. Depois você quer ser campeão sul-americano. Aí quando você sai para um campeonato mundial, depois você quer ir para as Olimpíadas. Só que quando você chega num campeonato desse, principalmente num campeonato mundial, você fica numa vila olímpica. Aí tem uma vila, um lugar. Ali você vê todos os atletas do mundo. Ali você tem restaurantes toda hora. Então nisso você não pode perder, perder sua concentração, porque às vezes você vem ali e você fala ah, não, meu objetivo foi só chegar aqui e acabou. Tem atleta que é assim, ah não, eu só quero só ser campeão brasileiro e mais nada. Mas aí você vai alimentando seu sonho. Cada dia que você está ali no, numa competição, você fala nossa, hoje eu fiz isso, amanhã eu quero mais. Por exemplo, eu fui para campeonato mundial no primeiro. Aí eu queria estar tá ali entre os melhores e consegui. Aí no segundo que eu fui, eu falei, não, quero ganhar medalha. Aí você ganhou uma medalha, aí você quer outra. Eu lembro que no campeonato 97, que eu fui no campeonato na Grécia, eu ganhei medalha de bronze. Aí depois, no campeonato de, da, da Espanha, eu ganhei uma de bronze e ganhei uma de prata. Então, assim, você vai alimentando seu sonho. Porque você não pode parar. Claro que você tem que saber também das suas condições, né? às vezes você é um atleta mais ou menos, né? Aí você fala, ah, não, eu quero fazer isso, não. Você tem que treinar, você tem que saber o nível que você tá também e tem que treinar, porque o atleta, assim, o atletismo, ninguém vai correr para você, diferente de outro esporte, por exemplo, futebol. Você não tá num dia legal, mas de repente o cara jogou a bola na sua cabeça, aí você bateu, fez gol. O atletismo não. No, no, você não corre com o nome. Se o Claudinei queria não voltar hoje a correr, eu tô perdido. Porque hoje eu vou estar lá atrás. Então você não corre com o nome. Então, quando você entra ali na pista de atletismo, você tem que dar seu máximo. Então, todo dia você tem que treinar. Então, você foi para o um campeonato mundial, uma Olimpíada ou qualquer outro campeonato. Você tem que chegar lá bem treinado. Senão, você não vai fazer resultado. É interessante. Eu, eu lembro também na, na, na parte aí. É a questão do bastão. Conta para nós essa história aí que no revezamento vocês deram aula e todo mundo começou a estudar o Brasil por causa dessa passada de bastão. Como é, foi e isso? Só, só para completar a sua: e, e é, um, é um, um não é só correr, mas se deixar cair o bastão no chão também já deu é, problema, né? Então, se, se você deixar o bastão cair e você recuperar ele sem atrapalhar o adversário. Uhum. Você ainda pode continuar na prova, mas na prova de 100 metros, provavelmente você não vai chegar. Você é. vai chegar em último lugar. Porque é, tenho... é muito rápido. É, já e a, a passagem que você está falando é. Nós temos um treinador aqui em Prudente, chamado Jaime Júnior Neto. E o Jaime Júnior Neto, ele é, é mais ou menos assim. Nós éramos as máquinas. E o Jaime Neto era o cérebro Então o Jaime é muito inteligente. Inteligente mesmo. E ele viu que a nossa passagem do bastão a gente tinha dificuldade na hora de passar. Porque na hora de passar você tinha que ficar o braço para trás e naquela velocidade seu braço ficava oscilando e você não conseguia colocar o bastão. E a, a gente corria um atrás do outro, então a gente fazia isso. E a gente também virava para trás para olhar. Então o nosso centro de gravidade fica, bloqueava um pouquinho. Então você perdia um pouco de, de velocidade. E o Jaime, estudioso como ele é, né? Ele começou a estudar e falou: bom, em vez de a gente correr atrás do outro, a gente vai correr um pouquinho do lado. E em de vez de ficar colocando a mão lá para trás, se tem atleta que não consegue colocar a mão para trás. Você fica assim, vamos colocar a mão aqui do lado. Aqui. Aí o atleta vem aqui do lado ele já passa, e, e não tem muita dificuldade para pegar a mão lá em cima, aquela coisa. Uhum. Não sei se você já assistiu o filme de revezamento. Às vezes o cara tá com a mão assim, ou outro cara joga o bastão lá, o cara pega. Isso daí é só filme, né? Você tem que passar é na mão passar, mesmo. Né? Aí ele só fez essa mudança, ele tirou do lado e de vez colocar a mão para trás, você coloca a mão aqui do seu lado, aqui, ó. E sem olhar para trás. Então ele fez uma mudança pequenininha ali. É daquela coisa, né? Na hora que você precisa, né? Na dificuldade, ele achou uma solução. Aí o Brasil começou a fazer resultado no mundo inteiro. Todo lugar que a gente ia, a gente começou a fazer resultado. E algumas equipes do mundo, do, do mundo aí começou a olhar e falou: nossa os caras um bastão diferente. Aí vieram aqui para o Brasil para estudar. Para estudar, para é, ver o... Para ver. Porque tudo, quando, quando é, aparece uma técnica nova, no começo os caras falam que você é besta, que você é, é boba. Ah, não. É. Vamos continuar com a nossa. Mas quando começa a dar resultado, Exatamente. todo mundo quer aprender. Exatamente. E, e vamos falar um pouquinho aqui. Eu, eu, tô, eu fiquei paquerando aqui toda essa situação aqui na mesa aqui. Nós falamos da Venezuela, aí Venezuela. nós temos aqui também. É, é, essa aqui é do, do Pan-Americano de Unipeg, em 1999. Nesse campeonato aqui eu ganhei quatro medalhas. Tá, e fica onde isso aí? É no, no Canadá. Ah, no Canadá. Unipeg. Caramba, legal. Ah. Aí tem Venezuela, Canadá. É. Essa aqui é a Espanha, né? É Espanha. Essa aqui foi a semana retrasada que eu fui pro Rio, ah, mas legal. eu só fui participar lá. Essa aqui é das Olimpíadas, essa é de Sydney mesmo. Sydney. É, Austrália. É, é, essa aqui é do, do Pan-Americano de Santo Domingo. Santo Domingo. No Caribe. No Caribe. E, é, e, e essa aqui é da Nova York em 98 e Essa aqui é de um jogo chamado Goodwill Games, Jogos de Amizade. Tá, eu entendi mais ou menos. <laughs> Goodwill Games. É. Jogos da amizade, jogo que da legal, amizade. cara, que legal, que legal. Eu eu eu, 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 fico assim admirando essa tocha na minha frente aqui. Essa, essa tocha que eu não mostrei para você. Não, então <laughs> Aquela... eu vi que ela fechou, é, né? É, é, ela, ela é ela assim, né? fecha. Então aqui embaixo como tem esse botão aqui. Então quando você quer liberar o gás, aí você abre. Abre. E abre. Então você vai aqui botão, longe... aí ela abre sozinha. Ó. Tá. Ah, não. Vai, peraí aí. <laughs> Tem alguma pilha aí que faz isso? Não, o... é aqui, ó. É um botão. Ah, um botão igual o botão de fogão. Então, mas é, é na hora que você vira pra sair o gás e ela, ela abre. abre. Aí quando ela abriu aqui, você sabe que tá vazando gás. Ah, aí você cara. pode atender o fogo aqui. Eu não... não, não hoje, eu hoje ela atenção, não tem mais gás. No não, é, não, assim, não é que ela é. não tem. É, aqui tem um lugar pra você abastecer. Ah, ah aí, dá pra entendi. poder. Dá, dá, pra dá, dá pra abastecer. Só pra abastecer. que como, assim, eu levo a tocha muito... Assim, Entendi. crianças, é, é, escolas, é. né? Por exemplo, amanhã eu tô levando aqui em Rio ouro ouro branco. ouro branco. Depois de ouro branco, eu tô indo pra Flora Rica. Então eu levo ali, a criança quer ver, acende pra mim. Aí a criança coloca a mão aqui na, na é, perigoso, queima, perigo. que eu já queimei uma vez um lá. Eu falei, pessoal, não pode colocar a mão na tocha, porque todo mundo quer ver, né? É, é. E você acende a criança, nossa, oh, que lindo! É, e realmente. É. Se empolga, né? É, aí acaba queimando, porque a criança quer colocar a mão, então. Eu deixo sem gás. É, é, interessante. Não, essa parte que porque eu, eu não vi a hora que você fechou é. ela. Não, é, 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 aí depois aí, eu vi é, é, fechada, é falei: "Caramba, é aqui, é. que legal, cara." Aí, é aí, trava. Trava. Aí ó, abre você. Espera aí, segura. Aí. É para cá, assim? É, tem o botão. Ah, que aí legal. só que quando tem um gás, quando você abre, faz pra... E, ah, e, já e, enche e, e, o é compressorzinho. Um... Não compressor, compressor. Um... É, é, é. Que legal, entendi, gostei entendi, muito legal da tocha. essa tocha muito foi legal. Muito na hora aí. E, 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 e hoje, Claudinei, é, hoje você já não está mais competindo, né? Continua oh. treinando para manter a forma Olha, ou não? Tá eu tranquilo? Tô, eu tô treinando, <laughs> eu, eu tô, mas não tô conseguindo manter a forma não. Eu, <laughs> eu faço caminhada todo dia de manhã. E eu faço um pedalzinho, mas é pedal do meu jeito, né? Onde eu moro ali, uns 10k, 5k, depende do dia. Mas assim, não faço mais nada. Comecei a jogar bola, aí futebol machuca muito, né? Então eu falei: não, a vida inteira é de esporte, eu só tive uma lesão grave, né? Falei: ah, não, agora depois de velho eu quero continuar andando, né? Porque. Eu vejo muitos atletas que foram famosos e tiveram uma performance muito boa. Hoje os caras andam mancando, andam com dor. É. Do... Eu, graças a Deus, no momento eu não tenho dor em nada. Só o tempo mesmo, a né? dor do tempo. veeira que vai chegando não, mas aí. Mas não parece que você tem 52 ah. anos, é. não, cara. O tempo, tem tempo passando rápido para mim. É. Mas é assim, acho que para todos, né? Sim. É, eu... A gente passou dos 40, chegou no ETA. Nossa, aí vai, que 40, vai, 50, né, 50 tá 60. queria vai voltar logo com meus 20 anos. Você falando é... aí que não dói nada. Você é doido, meu. Com 36 dói tudo. Então. É Você é doido. É, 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 é muito bom é, saber, né? E, e ver. É, depois, aqui na nossa região, acredito que. É, aconteceu assim e, e manteve também, né? Tem, tem bastante atletas que hoje é. treinam aqui, né? É o, o hoje, hoje, Prudente é referência, né? Você vai perguntar de atletismo, o pessoal lá em Prudente hoje nós temos excelentes atletas. Não só os atletas é convencional, mas a gente também tem atletas paralímpicos lá. Então, por exemplo, a região aqui eu sei que toda cidade tem atleta legal, bem, só que lá em Prudente tem condições assim, por causa da pista, um lugar mais adequado para correr, no caso de velocidade. Depende se vai fazer dart, salto em distância, né? O, teve um tempo que já teve atleta de Martinópolis treinando lá, rancharia. Então a região quando o atleta está desenvolvendo, o pessoal leva lá para Prudente. E de Prudente ali tem mais condições aí, leva o atleta para São Paulo. O atleta começa a destacar ali em São Paulo, outra equipe grande, Olha, vem você quer treinar comigo, então acaba sendo ali, né? Um caminho ali para o atleta ser um grande atleta no futuro. É, muito bom isso daí. E essa questão do investimento, Claudinei, como que você vê hoje, olhando um pouco de fora, precisaria de mais investimento no atletismo? Não só na nossa região, mas Brasil mesmo? Para fomentar ainda mais atletas, né? Porque a gente percebe muitas vezes que tem algumas pessoas que nem na sua história mesmo. Uhum. Você falando ali que tinha tudo para desistir, mas às vezes não tinha um outro lugar melhor para ir. Se tivesse algo melhor para ir, muitas vezes poderia até ter desistido, é. né? Não ter acontecido. Então, é, eu vou falar nessa parte do patrocínio. É bem difícil hoje. O atletismo, hoje, nós temos um patrocínio da Caixa Econômica Federal, né? Sim. Loterias, Caixa. Que apoia o atletismo e é um, um patrocínio muito bem-vindo, então, mas só que o atleta que tá começando ali não tem. O atleta tem que começar a fazer o resultado e depois ele já tem esse suporte que é muito bom. É. Mas a, a gente sempre tá pedindo mais. Hoje também, fala de material esportivo. A, a tem a Puma, né? uma excelente marca do mundo aí, patrocina Neymar, Palmeiras, entre outros clubes também. Patrocina o atletismo brasileiro. Então, o atleta, quando ele vai ali para seleção, ele já recebe esse material de alta performance, que isso que é bastante importante. Claro que a gente precisa de mais, claro que a gente agradece todo o patrocínio sim, que tem. Sim, sim. Mas a gente sempre está pedindo mais ajuda, né? Uhum. Mas a gente agradece muito a Caixa, a Puma, que dá esse apoio para o atletismo. É, inclusive a Caixa, por ser um banco, né? Os um banco caro... do povo, é. né? tem a linguagem do, do Exatamente. povo. Exatamente, do governo federal. E ajuda muito. Você não vê um atleta, inclusive essa, essa área de olímpica. Porque a caixa não tá junto, né? Sim, a caixa tá e tem ali. outra coisa também, o atleta quando ele tem um, um ano maravilhoso, né? Tem uma performance legal, uhum. participou de vários campeonatos é, internacionais e ele também ele pode pedir no fim do ano a Bolsa Atleta. Aí ele uhum. vai pedir a Bolsa Atleta ali, que é do governo também, do governo federal, tá. no, ajudando. E também, de repente, a cidade precisando de uma ajuda, ah, nós não temos X materiais aqui... Ah, a, a confederação brasileira também de atletismo sempre ajuda que legal. claro que como pode né sim, sim, Eu sim. vou pedir ali para confederação brasileira x x coisa esvola gente a gente pode ajudar até no um limite no limite é. então ela tá sempre ajudando também mas para isso tem um cadastro tem né? um cadastro. o atleta tem que estar tá federado a cidade está federado porque é o seguinte para a gente disputar os campeonatos o regional a gente só tem que estar tá aqui mesmo o regional é como cidade contra cidade Entendi. só que para você para um campeonato paulista um campeonato brasileiro aí sim já o atleta começa, tem que estar tá federado é, é. aí a federação é, outros 500 é outros 500 você é. tem que ter uma carteirinha você tem ali aquela coisa toda que é, igual, é a regra para todo esporte é, né? é igual o futebol né a gente é. sempre cita o futebol aqui porque é uma coisa só mais... que até uma coisa assim a confederação brasileira hoje é o presidente o Vlamir e o vice-presidente, que é o Edson Luciano, que era atleta comigo, uhum. eles estão bastante antenados. É. Então, de repente, tem um atleta aqui na nossa região aqui, que o atleta é federado e o atleta precisa de ajuda, eles mesmo estão lá. É. Sempre é. dando suporte, às vezes levando um atleta para treinar ou fazer um é. camping, né? Camping é um, uma semana de treinamentos lá em Bragança Paulista, onde é a nossa sede, então eles sempre estão antenados, é. olhando, né? Vendo que o atleta precisa, porque de repente tem um atleta que na nossa região começa a se destacar, ele pode ser um futuro campeão, sim, né? Sim. Então a Confederação Brasileira também está de olho nisso. Entendi. É, isso é muito bom, né? Que cada vez mais se organize melhor, sim, né? Sim. Muitas vezes, é, eu vejo assim também que muitas vezes tem a, a empresa querendo patrocinar, mas não sabe como. Sim. E tem o um atleta aqui do outro lado precisando, mas também não, não, não sabe é. como fazer. Precisa dessa é. retaguarda, né? Precisa de ter pessoas ali que conhecem a fundo, né? Sim. E pra outra conseguir... coisa, é, às vezes o pessoal pergunta, pô, Claudinei, mas no seu tempo era. Tava. Era melhor ou pior? Não, no meu tempo era pior, hoje está bem melhor, é. bem melhor. E outra coisa: qualquer cidade que, por exemplo, Martinópolis, tem um monte de atleta aí, ah, e os caras não sabem como arrumar patrocínio, não entendem de lei, é só ligar lá para a Confederação Brasileira de Atletismo: olha, eu sou aqui professor da cidade, tal, tal, eu gostaria de saber como que eu faço para é, captar recursos e. Tem sempre alguém lá que vai te ensinar: olha, tem a lei federal, tem a lei estadual, você tem que falar com o seu vereador, com o deputado, com o prefeito, tudo. Eles dão o caminho da, das pedras também. Porque para a Confederação Brasileira, eles querem que toda a cidade desenvolva. Né? Mas, por exemplo, é, é, você tem um patrocínio, né? Vamos dizer assim, a Caixa Econômica Federal, ela é a, a top de linha ali para poder patrocinar o pessoal. Mas de repente, igual você falou que trabalhou numa usina. E a usina quer te patrocinar também. Não, pode, pode, pode. pode. Aí você exemplo, pode colocar a, na. Camisa, a usina não? que eu falei era a Funilense, né? Que era o, funilense. Funilense, que era o clube nosso antigamente aqui. Uhum. Pode. é A única coisa que você não pode é ter um. Ter um, um um confronto de marca, por exemplo. Você ah, tem dois bancos tá. te patrocinando, entendi, entendi, não tem entendi. como, um vai ter que sair fora. Entendi. Você, duas marcas esportivas, você tem, por exemplo, a Puma e, e a, a, Nike. a Nike. Nike. Não pode. É só isso, você tem que escolher uma das duas. Entendi. Então, mas você pode ter o, o, o tanto de patrocínio. Eu pensei que era meio fechadão. Não, né, não é fechado. País. Por exemplo, quando você está na seleção brasileira, hum. ou você já está em, em algumas do, do, dos projetos que tem... Os jovens talentos, ou alguma coisa assim, aí você tem que ir patrocínio lá. Entendi. Aí você não pode confrontar esse patrocínio. Mas ah. você pode ter um outro por fora. Por exemplo, na cidade da gente, a padaria do, do, do Zé lá, o Sim. lanche do Gibas, ó, oh, quero patrocinar o um menino aí. Ajudar do jeito você pode. Claro. claro que pode. Entendi. Entendi ah. também. Entendi também. E, e é interessante você falar, porque eu acredito que... É vereadores às vezes o pessoal entra no mandato entra meio perdido né porque às vezes tem recurso para valorizar o esporte Sim. em várias áreas mas precisa de projeto também tem que ter projeto as prefeituras e tem que ter projeto e tem que também ter essa parte né os deputados aí para mandar as emendas ou as verbas e mas às vezes eu percebo isso, né? Que as pessoas não sabem para onde correr e aí acha que não, não tem, né? É muito ah. bom você falar isso, que a confederação é, e perde ajuda. Perde para outra cidade também. É, a, a confederação ajuda, or, orienta. Ó, minha dúvida é X, porque às vezes a gente tem um, um. Quer fazer esporte na cidade? Eu fui secretário de esporte por quatro anos lá em dentro E todo mundo reclamava, oh, esse esporte não tem dinheiro, não tem aquela coisa. É, não é assim, a prefeitura também não é culpada de tudo. É, é. A prefeitura, às vezes, não tem essa verba. Mas o que, que você vai fazer? Através do seu deputado, o seu deputado, é, através do seu vereador, ele tem um deputado. Olha, o deputado, o que, que você tem que fazer para deputado? Olha, eu preciso de uma verba lá para minha cidade. Ele fala: ah, faz um projeto. Aí você procura na cidade alguém que entende de projeto, sempre tem. Alguém que entende, olha, vou fazer um projetinho ali para o deputado. O vereador mandar uma verba impositiva para mim. Sim. Aí vem aquela verba tal. É aquela coisa que você tem que procurar. Então, de repente, se tem alguma dúvida como fazer isso aí, liga para a Confederação Brasileira lá ou manda um e-mail, entra na internet, né? É cbat.org.br Liga lá, lá embaixo, lá no site está escrito assim, ó, fale conosco. Tem o um telefone, tem tudo lá. Ó, a minha dúvida é como que eu faço para arrumar patrocínio? Alguém vai, vai te responder. Aí, vereadores. É, fica perfeito. Atento. c né? É interessante, porque a gente vê difícil é para todo mundo, né, Claudinei? Uhum. Não tem boca em, em qualquer momento é difícil, mas a, a boa vontade também de correr é, atrás, de porque fazer... Porque o pessoal ali, eles não, eles não vão te dar olha, eu vou te mandar um monte de coisa, eles não vão mandar, não, mas... só que eles vão te orientar é. ó, faça isso, procura isso e tal, aí beleza. Porque uma pessoa orientada, você corre atrás, Bem, porque às vezes sim. você tá Brigando por um monte de coisa, você não sabe nem por onde começar. Entendi. Então, liga para lá, o pede uma orientação, o pessoal vai orientar. Que legal, cara, que legal. Isso é importante, né? É, o esporte, é, é, ele é bom. Às vezes, a pessoa se consegue se profissionalizar em cima Sim. do esporte. Mas ele é saúde também. Sim. Faz muito bem. É, talvez a pessoa não chegue lá na, na, no topo. Mas o que, a, o que o esporte fez para a saúde da pessoa ela, já é demais. O, o, o esporte, ele é a saúde. Ela deixa você ir lá sempre bem com o seu corpo, bem com a vida. Uhum. Você pode ver que não tem ninguém doente, doente fazendo esporte. É. Então, o, o esporte, ele, ele abre portas para você. Ele te dá oportunidades. Uhum. O esporte, ele te ajuda na educação. Porque hoje, para você praticar qualquer tipo de esporte, você entra numa escolinha. né? Tá. Geralmente, a criança entra na escolinha de. É, assim, o, o básico. Uhum. Você entra há seis, sete anos, né? Aí, a primeira coisa que o professor da escola vai falar para você, você tá, tá matriculado de alguma escola? Ah, estou sim. Ah, que escola você tá? Você pode trazer aqui o, o comprovante de matrícula? Pode, pronto. Já ajuda na educação. Tira você das drogas, sim. tira aquele tempo ocioso que você tem ali para procurando confusão. Exato. Às vezes a criança tá ali em casa, não tem o que fazer, vai atrás de, de porcarias. Então, é, é. te ajuda na, na educação, te ajuda a aprender, a ganhar e a perder. Te ensina as regras. Porque no esporte, tudo ali tem regras. Sim, sim, É igual futebol. Você colocou a mão na bola, é falta. falta. Colocou a mão na, na bola dentro da, da área, é pênalti. É pênalti. Então, o, o, o esporte ele vai te ensinando as regras. E essas regras, você vive pro resto da vida. Exato. Essas regras você vai usar na sua vida até a morte. Que legal, cara. Isso é muito bom, né? Vai te ajudando. Isso é muito bom. E nesse ponto, a gente tem que até agradecer ao governo federal pelo incentivo que ele dá no esporte. No Brasil, eu não sei se outros países são assim também. Sim, são. Também existe. Você tem o acesso ao esporte. Assim, às vezes, o nosso país, a gente não tem aquele. O esporte do jeito que a gente queria, uhum. por exemplo, eu quero começar a fazer atletismo amanhã. Eu já quero receber material. Essas coisas não é assim, entendi. E só só que o você tá ali com o esporte, o professor só vai falar coisas legais para você, vai falar de educação, fica longe da marginalidade. Sim, tudo sim, isso. Sim, sim. E se no futuro você não virou um grande atleta, você vai ser dali como um cidadão, vai ser sim, de uma, uma pessoa sim. de bem. É, você tá ali é, convivendo é. o dia inteiro com gente boa. É isso é. que o esporte promove. Cria uma personalidade boa na, na, Sim. na, na, na pessoa, né? O, o, o esporte, eu gosto de falar nisso, porque o esporte dá oportunidade. Você imagina, uma criança, no meu caso, eu era uma pessoa revoltada. Só tinha aprendido coisas ruins. Estava querendo ser o um marginal na vida. E, e, de repente, o esporte me dá a oportunidade. Aí eu peguei essa oportunidade e aprendi. Aí... É... Eu comecei a estudar e tinha parado. Uhum. E de repente eu voltei das Olimpíadas, não tinha nem o terceiro colegial. Aí eu falei: não, eu tenho que estudar. Exato. Aí fui lá estudar. Aí fui lá, fiz o um supletivão lá, mas fiz. É. Maior vergonha do mundo, né? Grandão a lá como criança. A primeira Olimpíada, desculpa, eu acho, não sei se eu fiz essa pergunta. A primeira Olimpíada sua foi? Foi em 96, então, em Atlanta, nos em Estados Unidos. A... Ah, em, nos Estados Unidos. Que legal. Aí você volta a estudar. Aí, tudo graças ao esporte uhum. porque todo mundo fala ah, você vai ficar ah, o esporte vai deixar você rico e você não precisa de dinheiro você não precisa de estudo né você vai ter muito dinheiro sim. pelo contrário quando você tem dinheiro aí que você tem que ter mais estudo sim, sim. para esse dinheiro nunca acabar para você saber trabalhar com esse dinheiro administrar aí o seu administrar dinheiro. É. aí nisso fui e de repente eu parei fiz o terceiro colégio falei, ah, beleza acho que eu parei por aqui Aí eu vi que todo mundo perguntava, mas você não tem faculdade? Você não tem um curso superior? Falei, ah, não tem, não. Vou viver assim, vou trabalhar, fazer outra coisa. Aí, de repente, aquele negócio começou a pesar. Eu falei, ah, vou fazer também. Aí fiz também e me formei, né, em marketing. E Nossa, é isso, bom. é isso que o esporte vai fazendo. O esporte, ele vai te dando oportunidade. E nunca é tarde. Então, o esporte vai deixando você forte, não só como atleta ali, mas como cidadão. Vai abrindo suas, sua mente para você ser uma, uhum. uma pessoa pensante. Entendi. E aí você vai vendo tudo aquilo ali. É, é uma caixinha que vai se abrindo sim, assim. Sim, sim. Aí você vai vendo um monte de coisa. Mas a, a parte. É, é, o atleta. Isso é até na parte futebolística, qualquer tipo de, de, de parte que é o. Um, um, fugiu a cabeça aqui. O atleta, enfim. Hoje. Você já aposentou ou não? Já. Já aposentou. 2000, 2005 foi a última corrida que eu fiz. Puxa, Puxa que legal. Eu queria ter... <laughs> Não, a, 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 apesar que em 2006 eu fiz outra besteira, né? Eu fui para outro esporte. Eu fui no, no esporte chamado Bobby, Bob Sled. Bobsled. Treinou, Bobsled. Treinou, treinou na neve. Ah, é? Cara? Aquele filme lá, você assistiu <laughs> Jamaica Zero? Já. É aquele lá que eu fui fazer. Cara, e, mas, e, mas depois meu, eu parei. E, Aí, e, como, eu não que, mais. e como que treina no Brasil? Não, não Sem treina, neves? né? Não treina. Naquele na, na, tempo não treinava. Agora eu acho que o pessoal ia fazer uma pista lá em Campo de Jordão, mas assim, ah, tipo indoor, é mais... né? É. Não com neve, uma coisa mais sintética. É, porque lá o frio é, é. praticamente o um ano todo em Campo de Jordão, uhum. então dá pra eu fazer alguma coisa. eu comecei a treinar, eu, eu fui pra treinar no Canadá, eu fui em Calgary. Depois de Calgary, né, no Canadá, eu fui pros Estados Unidos em Salt Lake City. Aí eu fiquei treinando lá, porque. Não tinha, aqui no Brasil não adianta. É, é. Só que aqui em Prudente eu fiz umas besteiras, né? Que a gente gosta de causar, né? <laughs> o frigorífico aí, o Bom Martins, não tô nem fazendo propaganda deles, não, mas <laughs> eles é, foram gentis, né? Tipo, foram uma gentileza com a gente e deixou a gente entrar um pouquinho, eu, né? no caso E meu treinador, entrar um pouquinho na, na câmara fria. Só pra ter é, uma noção. Do... um pouquinho, é. ver o que era. E nos momentos vagos eu andava de carinho de rolemã. Ali atrás do Dama, né? Na frente do Dama 1, você desce lá pro Dama 2, Dama 3, descia ali, loucura, né? Mas só pra. Só pra ter uma. <laughs> não, não, não me ajudou em nada, tá? Assim, <laughs> o carrinho de Rolemã. A Câmara Fria até ajudou um pouquinho, né? Pra, pra ver, mas o carrinho de Rolemã não tinha nada a ver aquilo lá. Pô, que legal, cara. Mas assim, é, a gente faz um pouco de teatro também, é, né? É, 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 faz parte, né? É, é um esporte mais concentrado para esses lados aí não tem como né não... você praticar mas, mas você sabe uma loucura que eu vi lá até é, eu vi com o Brasil todo mundo que viu o Brasil começava a dar risada o oh, Brasil e dava risada mas daí quando eu vi um cara do do um queniano aí eu comecei a dar risada mais ainda mas claro que assim eu burro né eu é. oh, se nós somos brasileiros nós estamos treinando aqui no Canadá e nos Estados Unidos o queniano também não tá treinando lá no Quênia é. Ele, ele, ele também, não, claro que ele não estava treinando lá, mas ele também foi é. competir. Acho que foi ski, coultring, uma coisa assim lá. Mas ele. Que legal. É. é, mano. O cheiro tá bom aqui. Chegou aqui, é. ó, Rapaz é. do céu! Obrigado, é, que... Juninho. Gibas lanche. Você é louco, é, é, galera, Gibos. O negócio aqui é, é servido aí, hein? Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, mas o cheiro tá matando nós aqui já. O cheiro tá bom. É. Vamos, só dando continuidade, Claudinei. Rapaz, cara, eu, eu, eu sempre tive dúvida assim. Porque que nem, que nem você estava falando, né? A questão do, do, do esporte, uma coisa é a gente praticar, brincar os finais de semana, outra coisa é partir para o alto rendimento, Sim. né? Que eu vejo que é totalmente diferente. E pelo que você estava falando para nós aí mesmo, o negócio é, é feio, você vai até o seu limite sempre. A, até o limite né? mesmo sempre no limite. Às vezes você treinou um treino hoje muito pesado, você chega, você vai dormir com o corpo todo quebrado. No outro dia você levanta, você vai ter um treino pesado também. Então é aquela coisa. Só que com o tempo, quando você vai é, fazendo resultado, tudo vai melhorando para você. Aí depois você já tem uma alimentação melhor. Por exemplo, quando começou a melhorar eu que fazia alto rendimento, aí eu já tinha acesso a uma nutricionista. Um fisioterapeuta para fazer aquela massagem, soltura nos músculos, porque você sai dali quebrado. Às vezes você vê aquele pessoal entrando aqueles barril de gelo, fazendo aquelas varreduras, né, que a gente fala, que é para deixar seu músculo novinho para amanhã você levantar. Aí você tem dinheiro, né? Você começa a entrar um dinheirinho, você começa a comprar um suplemento, né? O suplemento, para o pessoal entender aí em casa, não é droga, não é nada dessas coisas, não. O suplemento nada mais do que o nome mais popular que a gente fala, vitaminas uma vitamina aquele suplemento que você compra lá tem whey tem creatina é. claro que para cada esporte você tem ajuda na é, Ajuda. Né? eu não gosto de falar muito porque o cara o Claudinho falou isso ele usava vou lá comprar é. não é assim é, pessoal é. você tem que procurar um nutricionista o nutricionista vai ver o que seu corpo está precisando Verdade. o que você está gastando tal tal então ele tem a propriedade para poder falar para você certinho eu sei porque eu sou casado com uma nutricionista né é. então quem quiser tomar algum tipo de suplemento ali, pelo amor de Deus, pessoal, não vai nada de pegar internet, essas coisas não. Vai ali primeiro, procura um médico, um médico nutricionista, aí ele vai indicar o, qual o suplemento é melhor para você uhum. e naquele esporte, naquela atividade que está fazendo. É. é perfeito. E eu acredito que todo mundo é meio criado no sítio, igual nós somos aqui, vamos dizer assim, né, para a região. É, conta algumas coisas aí que aconteceu nessas viagens, dentro ou fora do país, que. Fugiu é, do. do projeto. <laughs> é, é que nem. Já teve várias pessoas aqui, contou várias coisas, né? Que sempre <laughs> causa algum percalço aí no, no, no meio. Aconteceu ah, alguma história engraçada? É, comigo aconteceu difícil, muito, sim, mas eu vou contar uma. Assim, uma... Como assim que eu gosto, né? Então, a minha vida inteira eu morei em República, né? Então você tinha sempre os companheiros de quarto e você sabe quem é quem. Geralmente, quando não tava morando no ginásio, a gente tava em outra casa. Então, cada quarto você coloca quatro caras. E tinha um amigo meu ali que ele tinha um chulé. Você sabe quem tem chulé, quem tem, aquela coisa, e a coisa tava tranquila. Eu já conheci o cara. Mas o chulé dele era que o chulé campeão, sabe? O cheiro era <laughs> forte, era uma coisa assim que você nunca mais vai esquecer. Então, o treinador falou para mim, olha, vocês estão indo pra África do Sul, né? Eu tava indo pra Johannesburg, Capitão e Pretória. Aí ele falou assim pra mim, e não vai você, vai você e vai esse outro atleta, né? Aí, não vou falar o nome dele, né? <laughs> aí eu falei assim, mas se tiver algum atleta aí, já sabe quem é o cara. Aí falou, vai, vai ser dois. Eu falei, beleza, embora. Aí saímos de Prudente, aqui, pegamos o ônibus até São Paulo, umas nove horas, depois mais meia hora até Guarulhos, e de Guarulhos nós, nós fomos pro... direto pra África. A gente não parou, acho que não teve. África do Sul. Quando chegamos na África do Sul lá, você sabe que o pessoal vem sempre para cá, tem aquela coisa de drogas, né? Então o pessoal, eles... Deixa ali sua bagagem lá, passa no ultrassom. Só que a bagagem de mão, quando você passa ali na alfândega, você dá seu passaporte, você coloca a sua bagagem no chão, de mão. Aí vem os cachorros com a polícia ali para cheirar você né, e tal. Aí é e eu ótimo, falei para esse meu companheiro assim: é, olha, eu vou na frente porque ele tava na fila, né? No aeroporto, você não pode ficar cortando fila, né? É. E tava lá e saiu do avião, a gente tava sentado do lado. Ó, eu tô indo lá na frente, lá vou ver onde tá o pessoal, mas ó, vai reto aqui, parece que eu vi. Sempre quando a gente chegava, tinha uma plaquinha, alguém lá. É. Aí só que eu tava saí na frente, coloquei minha bagagem no chão de mão, porque atleta sempre viaja com a bagagem de mão. Atleta profissional. Dentro da sua bagagem tem que ter uma roupa de competição e uma sapatilha. Porque se a sua bolsa extravar, é, extraviar, se tem outra roupa ali. É então sempre isso. Atleta que atleta, sempre tem uma na mão. Aí coloquei minhas coisas ali e fui, o cachorro veio. E tô indo, tô indo, tô indo. Aí, daqui a pouco, eu escuto o cara gritar meu nome lá, esse meu amigo. Ney, Ney! Aí eu olhei pra trás assim, ó, de longe. Eu vi aquele monte de cachorro no cara, eu falei, Nossa <laughs> Senhora! Fiquei parado, eu fiquei, eu fiquei congelado. Eu falei, será que esse pila da mãe trouxe droga, alguma coisa? Nem me ajuda, caramba, não tô entendendo nada. Aí um monte de policial lá, os cachorros no pé dele. Eu falei, caramba, que coisa louca! Que... Aí voltei lá, falei, caramba, pelo amor de Deus, né? Eu falei pra ele, você trouxe alguma porcaria? Falei, não, não trouxe nada, não trouxe nada. <laughs> Aí o policial falou assim, tô, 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 tô. eu não entendia nada. Ele tava falando dialeto, né? E na África, vários dialetos, né? No aeroporto, é. eu não entendi o que o cara tá falando. E mostrava o pé do cara. Puta, pra tirar o... Aí eu falei assim... Não, eu tava tão nervoso que eu nem lembrei do chulé do cara. <laughs> aí, mas quando... Eu falei, ó, oh, sei lá, cara. O cara pediu pra você tirar o sapato aí. Quando ele tirou o sapato, assim, ó. Subiu aquela caquinha. Aquele fedor. O policial falou... Uma... Jogou o sapato, ó, go, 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 go. aí eu falei: Coloca o sapato, composta, filha da mãe. O, o pé do cara tava até mole, é, molhadinho, assim, <laughs> né? Ele, ele é, suava bom. muito no pé. Falei: Filha da mãe, eu não sabia se eu dava risada, se então eu chorava. Aí ele começou a colocar o, o sapato e falei: Vamos, vamos, vamos logo, pelo amor de Deus, né? Vergonha no aeroporto, né? Aí os cachorros vinham no pé dele. <laughs> os cachorros queriam, <laughs> É isso Porque... que eu quero. E aí, quando eu contei isso aí os brasileiros, os caras os cara já sabiam até o cara. Falaram, nossa, esse cara, o Juchulé, dele é bravo. Que coisa. É. Né? Assim, que essas situação. coisas que acontecem. Faz parte, né? É. Acontece. Não, não, é, não tem como a gente sair de casa e não, não acontecer alguma é. coisa, né? Mano, sempre acontece alguma coisinha. É, isso daí. Claudinei, a gente vai se encaminhando pro final, cara. É, não quero te prender muito aqui também. Daqui a pouco nós vamos comer <laughs> Se melhor hora, né? aqui. Melhor hora aqui. Mas é, eu deixo esse tempo reservado também para agradecimento, né? Porque eu vejo que ninguém é nada sozinho, né? Sim. Eu sei que é difícil falar nomes, que sempre esquece alguém, mas fica à vontade, cara. Agradece aí é, o pessoal, Sim. agradece quem você tem que agradecer aí. Bom, bom, primeiro eu agradeço sempre a Deus, né, pela oportunidade que ele, ele me deu ainda continua dando. Agradeço vocês aí pelas perguntas aí, rapaz, perguntas difíceis aí. É. E também agradeço aí a, a Caixa, né, que é o patrocinador aí do, do atletismo brasileiro e agradeço a Caixa por tudo que vem fazendo, dando oportunidade, né, para essa nova geração aí, como eu já tive meu meu tempo, o Robson teve dele, o Joaquim Cruz, o vários atletas já tiveram, e hoje a Caixa também está dando oportunidade a esses atletas para eles serem grandes, né? Também agradeço a Puma, que não é meu material esportivo, mas patrocina o atletismo brasileiro, que eu sou apaixonado por esse esporte, né? Também agradeço a eles por toda a oportunidade que eles estão tendo aí e dando para os nossos atletas. E um, outra coisa que eu queria falar aqui, já aproveitar a audiência sua. Eu queria mandar um abraço aí para o Alisson dos Santos, né, o nosso bairrista, campeão mundial, né, mais conhecido como Pio. Essa semana ele teve uma notícia triste, ele teve um, uma lesão no, jo, no joelho, então ele vai ter que passar pela essa cirurgia, né? A pior coisa para um atleta é cirurgia. Então eu estou aqui mandando é, energia positiva para ele e que ele se recupere logo e que vai dar tudo certo logo ele vai estar tá aí correndo né e passando todas as barreiras da vida porque tem algumas barreiras na vida que você não consegue passar sozinho Então nesse momento de, de dificuldade dele aí nós aqui torcida do Brasil estamos com ele só isso é perfeito, manda um abraço também para ele e força, né? Nessa sim. hora aí, é mas dá tudo certo aí vai dar tudo Demora certo. Demora alguns meses, aí, atrapalha alguma, uma, duas ou três competições, mas depois ele volta zerado. É, eu acho assim: que atleta de alto nível que nunca teve uma lesão é impossível, é. É, faz parte do, do nosso trabalho, né? Então, Deus ajude que ele tenha uma recuperação aí rápida. É perfeito, vai, é só um susto. Perfeito. Você quer agradecer alguém também que hoje nós estamos fazendo algo diferente, né? Que geralmente eu entrevisto sozinho. É, hoje então. trouxe o Zezé. O que, que a resposta é responsa... o Zezé é bom, hein? Peso tá tudo em atletismo, hein? Nossa. Não, eu quero agradecer a você, Del, pela oportunidade também ao nosso entrevistado, também ao, ao Gibas, né? Trouxe aqui, até o, o cheiro já tá me já, já tá, tá aqui, matando Giba. nós aqui. <laughs> Quero vir mais aqui em Giba. tá E a todo mundo aí o meu agradecimento pela audiência. E quem sabe aparecer, vai aparecer outras oportunidades para gente tá é aqui aí. batendo um papo aqui com, com, com o pessoal. É isso aí. O, o Claudinei, muito obrigado, cara, por ter é. vindo aqui. É. Cara, é uma satisfação muito grande, cara, porque é que nem eu te, eu te falei, é, a, a gente lá, criança, vendo. Não para criança, não, que eu me sinto velho, <laughs> pô. É. É. <laughs> a gente vendo na televisão acontecer e eu ter esse privilégio, cara, de te receber aqui. É, tipo assim, não tem dinheiro no mundo que pague. É, sou seu fã seu fã via lá é, você um velocista assim pelo amor de Deus cara era, era coisa de louco é, até queria fazer uma pergunta para você como, como que é a dinâmica assim na hora que vocês é, vão correr porque eu percebia que sempre você ficava por último Sim. porque você corria mais já era proposital Sim. como que era o, o revezamento 4x100, assim, é, cada, cada atleta corre 100 metros. Então Sim. a gente vai correr uma pista oval de 400 metros. Então, geralmente, o primeiro homem é que tem a, a saída melhor do bloco. Porque uhum. o único que sai do bloco é aquele taco que fica no chão. Que você coloca os dois pés, que dá o suporte para você dar, fazer a alavanca. É o, o primeiro, só. Aí o primeiro tem que ser o cara que é mais rápido no bloco. E no caso era o Vicente Lenilson o segundo homem ele já vai pegar o bastão lançado o que que é lançado ele, ele não vai estar tá mais parado então ele fica olhando para trás assim e quando o Vicente tá chegando perto ele sai correndo depois ele estica a mão tem que ser um cara que corre muito bem a reta e o terceiro homem é um homem que tem que correr sabe correr curva que o segundo é o, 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 o Edson o terceiro é o André que sabe correr curva e muito bem e o último homem geralmente é o homem que é mais rápido e também você acaba sendo um pouco mais frio. Por que frio? Você fica assistindo a prova. E naquele momento ali vai passar um monte de gente correndo do seu lado, mantém a posição até que o bastão chegue em você. Então é mais ou menos isso. Isso o treinador, com, com o tempo, ele vai definindo quem é quem que vai correr em X posição. Ele sabe, por isso que eu falo que nossa, uma máquina. um treinador é o cérebro. E nisso, nas avaliações dele, ele sabe: ó, esse aqui atleta é melhor nessa nessa posição essa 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 e depois você só vai treinando porque eu, eu vejo assim que é, do atletismo é a grande dificuldade né porque a, as provas a, todas é individual Sim. e aí quando você vem ali é a equipe é, a equipe. é qualquer coisinha porque vocês estão acostumados sempre compete individual é. individual individual e aí chega na hora do revezamento é a equipe é. O, tem que ter um, essa engrenagem uma coisa bastante importante que tem no, no revezamento existe uma coisa chamada vaidade porque nós somos todos um adversário do outro. Só que naquela hora quando você entra no, no revezamento você esquece isso aí. É como zerar a sua vida e está começando um outro. Então, o revezamento sempre dá, é, dá ótimos resultados. Você esquece a vaidade. ó não, perdi pro cara no semento agora. Vou passar o bastão ruim para ele para para não terminar a prova. Não. É. Então, quando você entra ali você zera tudo e tenta fazer o um melhor. É outra prova. Hum, perfeito o Claudinei. Também eu deixo um tempo em aberto é, para os nossos convidados falar dos projetos deles, divulgar, né? Beleza. Que eu sei que você tá fazendo palestra aí, tá, tá viajando aí então, e como ah, que, que funciona? Conta pra gente. Olha, pessoal. Bom, então eu hoje eu, eu, eu tenho uma empresa já faz mais de 20 anos né, de palestras né, chamada SUSEC. Eu ministro palestras é, motivacionais no Brasil inteiro. Cheguei agora de campo, de campo Grande, não, de. É, não é Campo Grande, putz, esqueci ali. É, Ponta Porã. Estava em Ponta Porã, depois estava no Rio de Janeiro, aí em São Paulo, estava ministrando palestras. Agora daqui eu vou dar uma palestra mês que vem agora, acho que dia 3, em Flora Rica. Então hoje eu trabalho com isso, pessoal. Quem quiser contratar o Claudinei para uma palestra ali. Para empresa, para escola, para qualquer coisa, é só entrar no meu Instagram lá, Claudinei Quirino é, Oficial. É simples, entra ali, me procura ali, que é, que é tranquilo. Claudinei, querino oficial. Oficial, isso. Uhum. Entra aí, pessoal. Vai lá. Tô precisando de seguidores aí. <laughs> é verdade, né? É, é outra coisa difícil também hoje crescer nas redes sociais é. aí, né? Porque quanto mais cresce, mais isso. aparece, vai e, mais lugar. E, e quando eu tô aqui em Prudente também, eu trabalho numa imobiliária, né? Com, com, com outro amigo lá. E quando, quando eu não tô fora, eu também faço comentários de, de esporte, né? Na Globo ali e no Sport TV. Agora eu tô mais para Globo do que no Sport TV, é uma empresa só, né? É. Uhum. Onde precisa. Então, sempre quando você estiver escutando essa voz rouca minha aí, <laughs> sou rouca assim natural, tô fazendo isso. Então, esses são os trabalhos pra esse ano aí. Agora, a partir de março, já começa o turnê, né? Já abri minha agenda agora para começar de novo a ministrar as minhas palestras e vamos começar a trabalhar. É perfeito. Parabéns, cara. Que Deus continue te abençoando. Amém. Todos nós, é, é. todos nós e sucesso, sucesso para nós. É, tomara que esse episódio bombe aí também, para dar aquela força para nós também. Pessoal, é, quero aproveitar aqui a, a, a aproveitar e agradecer vocês que assistiram a gente aí. Quero pedir também, né, que segue a gente aí, procura aí nas redes sociais, começa a seguir a gente. É, se inscreve aí no nosso canal, né? Já curte, compartilha aí. A gente vai soltar alguns cortes aí mais pra frente. tô um pouquinho atrasado, que é sozinho e vira aquela correria, mas é isso daí, galera. Eu agradeço de coração, agradeço, Claudinei, por ter vindo aí. Valeu, meu irmão. Obrigado, você. Valeu. Gente. Já é deixo o convite. Tô de bola. Já deixo o convite para uma próxima vez aí, Beleza, esse bom, ano. Bom, bom, <laughs> Valeu, galera. Agradeço vocês. A fome tá grande aqui. Vamos que vamos. É. Fiquem com Deus aí. Um beijo no coração de vocês. Valeu. Valeu. Até a próxima. Valeu, pessoal.